Bom dia a todos. Solicito os senhores vereadores a tomarem os seus lugares. Cumprimento os senhores vereadores, imprensa, visitante. E solicito o senhor secretário que verifique a presença. Vereador Aline. Presente. Vereador Mira, presente. Vereador Carlinhos. Presente. Vereador Zé Rocha. Presente. Vereador Leopoldo. Presente. Vereador Marco Fonseca. Presente. Vereador Marles Mancini. Presente. Vereador Matheus Carreiro. Presente. Vereador Richard. Presente. Vereador Tiago Piotto. Presente. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Um bom dia a todos, a paz e bem. 5 minutos para cada vereador falar sobre a ata da sessão anterior. Está em discussão. Votação. Se favorável, permaneça como estão. Os contrários, se manifesta, está aprovado. Solicito o senhor secretário que faça a leitura recebida da senhora prefeita. Projeto de lei ordinária número 101. Dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para elaboração e execução da lei orçamentária para o exercício financeiro do ano de 2021 e da outras providências. PLO 102. Autoriza o Poder Executivo a abrir créditos adicionais suplementares ao orçamento, aprovados pela Lei 4976, de dezembro de 2019, destinada à manutenção da Secretaria de Segurança Pública, Trânsito, Tecnologia e da Outras Providências. Projeto de lei ordinária, que denomina o empreendimento habitacional Ibitinga e para residencial Marli Arantes. PLO 104, autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir créditos adicionais ao orçamento vigente destinados a serviços de saúde, ao SUS, serviços de saúde complementares ao SUS e a reforma do Terminal Rodoviário Intermunicipal de Ibitinga e da outras providências. O PLO 105, autoriza o Poder Executivo abrir créditos adicionais vigentes do Serviço Autônomo Municipal de Saúde, destinados à manutenção da autarquia e da outras providências. O PLO 107, urgência especial, altera a Lei Municipal 5.002, de 30 de janeiro de 2020. Solicito o senhor secretário que faça a leitura recebida dos senhores vereadores. PLO 106, de autoria da vereadora Aline Sartori, assunto, concede bônus por insalubridade no valor de 40% para servidores públicos que exerçam atividades essenciais durante a pandemia do Covid-19. Indicação, indico ao Executivo Municipal, por meio do setor responsável, realize os serviços de reperfilamento asfáltico em toda a extensão da rua Presidente Vargas, no Jardim Bairro São José, de autoria do vereador Carlinhos da empresa Cruz. Ele juntou aqui fotos da obra, do local. Indicação, indico ao Executivo Municipal a roçagem e limpeza com a máxima urgência da Praça do Jardim Almira, a fim de evitar proliferação de animais peçonhentos. Da autoria do vereador Carlinhos da empresa Cruz também juntou fotos do local. Indico ao setor competente do Executivo Municipal a realização de serviço de tapa-buraco na rua Francisco Alexandre da Costa, número 111, no Jardim das Paineiras 2. De autoria do vereador Carlinhos da empresa Cruz, também juntou foto do local. Solicito a operação tapa-buraco na rua Gabriel Vicenzo Delicato, esquina com a rua Isabel R. Zupolini, no bairro Santo Expedito, em caráter de urgência, de autoria do vereador Marco Fonseca. Ele anexou foto do local. Assunto, solicita operação tapa-buraco na Avenida Walter Piffer e Romão Fernando, em caráter de urgência, de autoria do vereador Marco Fonseca, endereçado ao senhor Luiz Antônio Guedes, secretário municipal de serviços. Solicita operação tapa-buraco nas ruas do bairro Jardim Taquaral e Paineira 1,
de autoria do vereador Marco Fonseca, encaminhada ao secretário municipal de serviço público. Solicita a manutenção de todos os aparelhos das academias ao ar livre instalados no espaço público, nos espaços públicos do município, de autoria do vereador Marco Fonseca. Solicita a roçagem e limpeza urgente das áreas verdes localizadas nos bairros Natália, Altos do Pinheiro, São Benedito e Santo Expedito, de autoria do vereador Marco Fonseca. Indica a senhora prefeita para que utilize a arrecadação da taxa CIPE, Contribuição de Iluminação Pública, para substituir as lâmpadas queimadas de todo o nosso município, de autoria do vereador Marco Fonseca. Sugere a senhora prefeita, através do setor competente, para que utilize o tempo do período da quarentena para realizar reparos no asfalto em vários pontos da cidade, bem como a retirada dos matos das guias e pinturas das faixas de pare e de pedestres do nosso, no nosso município, de nosso município. De autoria do vereador Marco Fonseca. Sugere que, juntamente com a entrega do kit, dos kits merenda, realizada pela Secretaria Municipal de Educação, o setor competente da Prefeitura providencie e dê início à campanha do Agasalho 2020, de autoria do vereador Marco Fonseca, encaminhado, né, o destinatário é Renata Gisele de Oliveira Jacob, secretária da Municipal de Desenvolvimento Social. Solicita manutenção geral das praças do bairro Vila Maria, Jardim Eldorado, Vila Isolina, Pacola e Paulo Biasi, de autoria do vereador Marco Fonseca, destinatário, secretário municipal de serviço público, Luiz Antônio Guedes. Assunto, indico a senhora prefeita municipal que verifique a situação em que se encontra a iluminação e energia da quadra da Escola Francisca Simões, que existe, mas não funciona, buscando solucionar o problema, de autoria da vereadora Aline Sartori. Moção de pesar pelo falecimento do senhor João Leme da Silva, manifestando condolências à família. Profunda tristeza que recebi a notícia do falecimento do senhor João Leme da Silva, ocorrido no dia 30 de abril, aos 66 anos de idade. Autoria do vereador Marco Fonseca. Moção de pesar pelo falecimento do senhor Dionísio Catalano Neto, manifestando condolências à família. Senhor Dionísio faleceu no dia 2 de maio, aos 79 anos de idade. Assinam aqui vários vereadores: Marco, Carlos, José Rocha, Tiago Mira. Ofício solicita a providência da Polícia Civil de Ibitinga quanto à presença constante de moradores de rua e usuários de drogas na área verde localizada ao lado do supermercado Salina, no bairro Jardim América, em caráter de urgência. Destinatário, delegado de Polícia Civil de Ibitinga, Edson Martins Gonçalves, assinado pelo vereador Marco Fonseca. Solicita da senhora prefeita quanto à presença constante de moradores de rua e usuários de drogas nas áreas verde, na área verde localizada ao lado do supermercado Salina, no América, em caráter de urgência, de autoria do vereador Marco Fonseca. Este encaminhado à senhora prefeita municipal. Solicita a providência do Ministério Público de Ibitinga quanto à presença de moradores de rua e usuários de droga na área localizada ao lado do supermercado Salina, no Jardim América. Encaminhado ao terceiro promotor de justiça de Ibitinga, Silvio Brandini Barbagallo, de autoria do vereador Marco Fonseca. E também solicita a providência da Polícia Militar de Ibitinga quanto à presença de moradores de rua, usuários de droga ao lado do supermercado Salina, ali no bairro Jardim América, em caráter de urgência. Ao senhor capitão PM Plínio Augusto Filomeno, comandante da 5ª Companhia de Polícia Militar de Ibitinga. Ofício assinado pelo vereador Marco Fonseca. Solicito, senhor secretário, que faça a leitura de recebidos diversos. Requerimento 166, requer informações sobre a terceirização da lavanderia da Santa Casa de Caridade e Maternidade de Ibitinga. 1. Por qual motivo houve a terceirização da lavanderia da Santa Casa? 2. O que a Santa Casa pretende fazer com os funcionários? 3. A terceirização está sendo viável
em custo e benefício? 4. Como está sendo feito o recolhimento e retorno dos materiais? 5. Como funciona a sistemática da terceirização? 6. Enviar cópia da ata de aprovação e todas as informações que julgarem necessárias. De autoria do vereador Marco Fonseca. Está em discussão o requerimento 166 do vereador Marco Antônio da Fonseca. Com a palavra, o vereador Marco. Cumprimento a todos, bom dia, também aos funcionários dessa casa, quem nos escuta e quem nos assiste. Tem muita discussão, muitos achismos que é dito em publicações, em grupos de WhatsApp, em mídia social e também várias pessoas entrando em contato comigo sobre a terceirização, sobre a possibilidade de ter roupas sujas ficando mais que 2, 3 dias lá, juntando barata, roupas com sangue, enfim, sobre a questão de demissão mesmo em período de pandemia. Então é importante que a Santa Casa se manifeste para que nós, como representantes do povo, possamos dar uma resposta sobre a viabilidade, sobre o porquê da terceirização, sobre o custo-benefício desta terceirização e, assim, chegarmos a uma conclusão, já que a Santa Casa recebe recursos do poder público, né, e merece merece dar essa explicação à sociedade bitinguense. Então, é apenas para que nós possamos ter o conhecimento de qual motivo, de qual necessidade, do custo-benefício, da sistemática de se trazer e se levar as roupas até a empresa que ganhou essa, que foi contratada pela Santa Casa, e que nós possamos dar a resposta à sociedade disso tudo. Está em votação. Favorável permaneça como estão. Os contrários se manifestam. Está aprovado. Requerimento 167, de autoria da vereadora Aline Sartori. Requer informações sobre o recurso destinado pelo governo federal sobre o Programa Federativo de Enfrentamento ao Coronavírus. Qual é o valor do recurso destinado pelo governo federal ao município sobre o Programa Federativo de Enfrentamento ao Coronavírus? Qual o planejamento para a utilização desse recurso? Quando esse recurso estará disponibilizado? De autoria da vereadora Aline Sartori. Está em discussão o requerimento 167 da vereadora Aline Sartori. Muito bom dia, meus amigos vereadores, os funcionários da Câmara Municipal, aqueles que nos acompanham pela rádio, pela mídia social. Quem acompanha, né, o trabalho do Congresso Nacional, que é composto pela Câmara dos Deputados Federais e também pelo Senado, sabe que foi aprovado no último sábado, dia 2, uma ajuda de enfrentamento, uma ajuda financeira, né, de enfrentamento para os estados e municípios na questão da prevenção da Covid-19. É uma ajuda emergencial e financeira, devido à perda considerável de arrecadação dos municípios em relação ao ICMS e também ao ISS. A nossa cidade, ela será contemplada, né, com esse recurso de aproximadamente 7 milhões e 300 mil reais. E esse recurso, ele não será destinado exclusivamente para complemento do orçamento para a saúde, porque o município, ele também já teve perda considerável de arrecadação. Só em abril, nós perdemos em arrecadação de ICMS aproximadamente R$1 milhão. E fora os outros tributos que foram decididos através, né, da equipe que está à frente a essas questões tributadas dos impostos, né, na nossa cidade, de adiar ou prorrogar o recebimento em relação a impostos básicos, como o ISS e também o IPTU. Então, é importante que a gente tenha, de uma forma oficial, né, da Prefeitura Municipal,
qual vai ser esse planejamento para esse adicional de recurso financeiro que o governo federal distribuirá, né, de maneira não igualitária, porque pelas pesquisas que eu estava vendo, os recursos foram destinados pelo número de habitantes de cada município e também pelo número de infectados, né, pela doença. Então, eu acredito que alguns municípios, mesmo com um número de habitantes mais ou menos equilibrado, não será o mesmo valor que será destinado pelo governo federal. Mas o que importa é a nossa cidade, e a nossa cidade receberá em torno de R$7.300.000. Eu fiz esse requerimento de uma forma muito sincera, porque eu quero que as pessoas tenham contato e conhecimento do que realmente será aplicado com esse dinheiro. Porque não adianta a gente imaginar que talvez esse dinheiro servirá para construir um hospital de campanha, por exemplo, porque não será. Não adianta a gente imaginar que esse recurso virá para a gente adquirir mais respiradores, porque não virá. Esse recurso, ele está sendo disponibilizado pelo governo federal para auxiliar no custeio das cidades, devido à queda de imposto e de arrecadação dos municípios. Então, eu quis trazer esse tema para a nossa sessão de hoje, para a gente orientar, e quando a gente for falar sobre esse dinheiro, que a gente fale de uma forma muito sincera e transparente para a população, que não fica imaginando que talvez se possa adquirir alguns equipamentos ou alguns EPIs para complementar a prevenção ou os cuidados com os pacientes da COVID-19 ou até mesmo os suspeitos, porque, na realidade, esse dinheiro ele já é um dinheiro carimbado para que se utilize no custeio dos municípios. Seria isso, então, senhor presidente. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador Leopoldo. Bom dia, senhor presidente, membros da mesa, demais colegas, vereadores e o público que nos ouve em casa. Eu queria dizer que eu acho muito oportuno o requerimento da vereadora Aline e pensar o seguinte, né? Não sei se a gente deve considerar que esse recurso seja um adicional para o nosso município, uma vez que o nosso município está perdendo a arrecadação, muito, né? Bruscamente, né? Então, na verdade, esse recurso ele viria para compensar essa perda de arrecadação que nós estamos tendo. E esse esclarecimento que Vossa Excelência colocou aí, eu acho que é muito importante realmente demonstrar para a população com clareza de que forma que ele vai ser usado. Mas eu acho que a gente não deve considerar que seja um adicional. Eu acredito que seja mais uma compensação pela perda de arrecadação que nós estamos tendo. E esse é um fato que é preocupante, a queda da arrecadação dos municípios. Ontem eu estava vendo no jornal a cidade de Marília, que já está começando a ter os reflexos da queda de arrecadação. Eu estive conversando com o Rafael, diretor de finanças do nosso município, e questionei ele. Qual é a nossa capacidade de arrecadação, o nosso orçamento, como que vai ser? Aí ele me falou, olha, Leopoldo, eu acredito que para os próximos 2 a 3 meses a gente está tranquilo, mesmo com esse recurso que vai vir, porque, na verdade, é um recurso que seria usado para compensar a nossa perda de arrecadação. Depois disso, a gente não sabe. Pode ser até que a gente fique dependendo muito dos repasses do governo federal, que é o único que tem condições de emitir títulos, fazer um financiamento para repassar para os municípios, porque é o momento que os municípios estão sem arrecadação. Né? Só para completar, senhor presidente, né?
foram suspensos os pagamentos de IPTU, contas de água, etc. Né? Mas, assim, é muito importante o nobre requerimento da vereadora. Eu acho que vai esclarecer realmente muitas dúvidas, né, que as pessoas pensam, às vezes, que é um recurso que vai vir e está sobrando para o município, e não é nada disso. Né? Então, até gostaria de assinar, se a senhora me permitisse. Claro, está aberto para todos. É bom esclarecer, porque as pessoas estão achando que realmente, falando, comentando, que é para compra de respirador. Com esse dinheiro dá para comprar, ter vários respiradores para a população, dá para suprir todas as necessidades. Pode ser um aditamento para que possa suprir a queda de arrecadação do município, que tem uns compromissos que não pode ser, não tem como ser adiado. Né? Pode até, sim, prorrogar aí por uns 90 dias, mas tem que cumprir os compromissos. Então, é preciso que o Poder Executivo mande para essa casa todas as informações possíveis, e se realmente já está em conta esse dinheiro, quando vai entrar em conta esse recurso, para explicar à população. De repente, falou lá, comunicou lá que tem 7 milhões, mas quando vai ser depositado em conta do município esse dinheiro? Que é muito importante isso aí. De repente, mas todo mundo acha que está em conta já pode estar já pagando, já fazer aceitar os seus compromissos que tem. E aí fica uma questão de falta de informação. Né? Às vezes, algumas questões, algumas palavras colocadas, pode ser que a população entenda de outra forma, entendeu? Então, é importantíssimo que seja realmente revisto. Está em votação. Favorável, permaneça como estão. Os contrários, se manifesta, está aprovado. Requerimento 168, também é o mesmo tema, do vereador Marco Fonseca. Onde será aplicado o recurso destinado pelo governo federal referente ao Programa Federativo de Enfrentamento ao Coronavírus? O dinheiro já está disponível? Com a palavra, o vereador Marco. Bom, vamos lá, por partes. Eu não sabia desse requerimento da vereadora Aline, mas é mais ou menos praticamente a mesma questão. Existe uma publicação que Ibitinga teria o direito de R$ 7.322.171,49 para o enfrentamento ao coronavírus. Uma importância de R$ 25 bilhões, como eu disse, do programa de enfrentamento ao coronavírus, que não é adicional, não é perca, e sim para o enfrentamento do coronavírus. Também estados e municípios terão R$ 4 bilhões extras para também combater o coronavírus. Todos os municípios do Brasil foram contemplados e poderão utilizar esse dinheiro para materiais de insumos, para abrir leito, para custeio. Inclusive, importante salientar, que muitos desses valores podem ser feitos, inclusive, com dispensa de licitação. Então, é importante a complementação ao requerimento anterior, ao requerimento 167, de autoria da vereadora Aline, e esse requerimento 168, de minha autoria. Para que saibamos que ainda não foi votado no Senado, aliás, não foi votado na Câmara, foi votado apenas pelos 81 senadores em primeira votação, tem uma segunda votação no Senado e depois vai ter uma votação na Câmara do 513. Então, não tem a junção dos 513 deputados federais mais 81 senadores que formam o Congresso Nacional, 594 membros. E sim, nós temos aí a votação que será passada na Câmara e, com toda certeza, esse recurso vai vir aqui. É importante também salientar, e muito bem importante, que a senhora prefeita encaminhe para a Santa Casa e mande para esta casa um projeto de lei enviando os R$ 2.100.000 através de uma emenda minha, votada por todos os nobres colegas, no orçamento, que tirou tirou aqui do caixa da Câmara Municipal. Esse dinheiro vai ajudar muito a Santa Casa, até porque é R$ 2.100.000 para custeio. E nós estamos aí em maio,
e até agora esse 2 milhões e 100 mil não chegou na Santa Casa para o custeio. Entendo a questão das percas, a questão do ICMS, entendo também que nunca teve tanta colaboração para a saúde pública de entidades, de empresas. A Ambev, por exemplo, está fabricando máscaras PET para distribuir. Já recebemos máscaras de vários empresários de várias cidades, inclusive máscara de TNT, máscara de proteção facial. Já recebemos álcool, álcool em gel, enfim. Também está tendo muita ajuda. E, ao mesmo tempo, muitos daqueles procedimentos menores também foram cancelados, economizando, assim, também na saúde pública. Então, é importante que a Santa Casa receba esses 2 milhões e 100 mil reais, é importante que nós, vereadores, saibamos para onde vá, para onde irá a cota parte do município, no valor de 7 milhões 322 mil reais, R$ 171,49. Para que nós possamos saber até onde e onde serão gastos. É um valor para o enfrentamento do coronavírus e, portanto, a senhora prefeita pode, inclusive, pagar subvenção para a Santa Casa com esse recurso. Pode pagar manutenção de pronto-socorro, pode pagar manutenção de UPA, enfim, pode utilizar com convênios. Então, é importante que esta casa esteja atenta para saber aonde serão destinados esses mais de 7 milhões de reais. Esses 2 milhões, ele é pago, como ele é pago para o convênio Santa Casa? Ele não é relativamente com 12 avos, que mensalmente valor X? Não, não é entendi pagamento, a colocação do senhor. 2 milhões e 100, que é para ser pago para Santa Casa. Os 2 milhões e 100 é outro convênio. Então, do convênio 2 milhões e 100. Nós aprovamos um convênio. Ah. Nós aprovamos um convênio. Foi um recurso que é da casa, que tinha aqui, que foi transferido para... Que até agora saiu da casa, está na conta da prefeitura, dotação, e ela não encaminhou para Santa Casa. Não é isso? Não encaminhou para Santa Casa ainda. Precisa mandar um projeto de lei para esta casa autorizar o uso de custeio de 2 milhões e 100 mil reais que a senhora prefeita não repassou até agora para o custeio da Santa Casa. Com a palavra, vereador. É só uma questão que eu fiquei em dúvida, porque o plano de trabalho da Santa Casa passou e, se eu não me engano, nele já estavam acrescidos 2 milhões e 100, justamente no plano que ela mesma apresentou. Não, inclusive veio a resposta... Nós aprovamos já até para realmente fazer o repasse, mas ele foi feito de maneira... diluída dentro do próprio plano de trabalho. Não, isso é o que eu me lembro. Sim. Depois a gente pode pegar o plano de trabalho. Podemos pegar o plano de trabalho. Eu não me lembro agora qual a data corretamente, mas aí a gente confirma. Dos 2 milhões e 100 mil da Câmara Municipal não foi remetido. Aliás, não vai dar para esperar acabar a pandemia para conseguir essa resposta. Então, a gente, inclusive veio uma resposta do Jean, que é o presidente aqui do Conselho, falando que esse 2 milhões e 100 mil não veio. Então, existe a resposta já. Quando veio a resposta? Desculpa. Veio a resposta faz tempo já, antes da pandemia, em fevereiro. Mas o plano de trabalho já tinha sido votado. Já tinha sido? Foi anterior. Porque o plano, eu lembro que tinha, inclusive, uma justificativa de aumento do valor do plano de trabalho. O aumento é do orçamento da prefeitura com Santa Casa, com UPA, com Ambulatório de Especialidades e com Pronto-Socorro da Vila Maria. Os 2 milhões e 100 mil reais foi um plus que saiu do orçamento da Câmara. Então, uma coisa é aquilo que foi tratado, prefeitura com Santa Casa. Prefeitura com Santa Casa UPA, prefeitura com Santa Casa Pronto-Socorro da Vila Maria, prefeitura com Santa Casa e prefeitura com Santa Casa Ambulatório de Especialidades. Outra coisa é o plus, aquilo que saiu do orçamento da Câmara e não do orçamento do município para ir para a Santa Casa, que é 2 milhões e 100 mil que saiu da Câmara Municipal para ir para a Santa Casa. Isso era um plus, era custeio de 2 milhões e 100 mil reais a mais para a Santa Casa. Então, eu peço que todos vocês, né, possam conversar com os cabanos, senhor presidente, por favor. Converse com o Jean, né, e tirem as suas opiniões. Converse, a representante da Câmara alterou que a Fátima pediu exoneração, não sei quem é o representante do Poder Legislativo agora no Conselho de Administração da Santa Casa, mas é importante que nós tenhamos essa pessoa e que também nos informe sobre esses 2 milhões e 100 mil. Está em votação. Favorável, permaneça com isso. Estamos contrário, permaneça.
requerimento requer informações sobre o cumprimento da Lei 4.982, de 23 de dezembro de 2019, que dispõe sobre a obrigatoriedade da utilização de rede de segurança e ou tela de proteção no local onde é realizado o trabalho de roçada no município de Bitinga e da outras providências. 1. Por quais motivos as telas de proteção não estão sendo utilizadas durante o serviço de roçagens, sendo que existe legislação para isso? Por que os caminhões que transportam caçambas em nosso município não estão com as telas de proteção? De autoria do vereador Richard Porto de Rosa, ele anexou aqui diversas fotos das situações aqui elencadas pelo vereador. Está em discussão o requerimento do 169 do vereador Richard. Com a palavra, vereador. Bom dia, presidente. Bom dia, membros da mesa, colegas vereadores, público que nos acompanha também através da rádio e das redes sociais na Câmara Municipal. Bom, eu já falei há um tempo atrás sobre as leis que são aprovadas, propostas pelos vereadores, né? Aí mais duas leis que foram aprovadas nessa casa, propostas por mim, com relação às telas de segurança em roçagens, e também foi uma emenda de uma lei que já existia em relação às telas de proteção em caminhões que carregam caçamba, que transportam caçamba. Essas fotos que estão anexadas aí no meu requerimento, eu mesmo tirei e tenho visto que nada mudou depois que a lei foi aprovada. Os funcionários que prestam serviço de roçagem no município não têm usado a tela. Quando eu vejo uma telinha, ela está lá longe e os funcionários trabalhando num determinado ponto, a tela praticamente jogada em outro canto. Então, não teria motivo para ser aprovado isso se não for utilizado, né? Se não houver fiscalização. E em relação também às caçambas, na foto que eu tenho aí, inclusive um caminhão está com duas caçambas lotadas, e a gente sabe que as ruas de Bitinga não são tão lisinhas para que não haja nenhum tipo de balanço para as pedras e concretos e entulhos não caírem, e a gente sabe do quão isso é perigoso, principalmente para veículos que vão atrás do caminhão durante o trajeto. Então, o meu questionamento é saber por que não está sendo fiscalizado, por que, quando se trata do município, não está sendo usada essas redes de proteção. A gente sabe que eles ficam ali roçando, está fazendo o seu trabalho, porém não sabe o que tem dentro do mato, né? Pedras, pega no equipamento, espirra pedra, pedaço de madeira, e isso machuca, isso causa danos tanto para as pessoas quanto para os veículos que também trafegam por aquele lugar. Então, meu requerimento é para saber por que não está sendo cumprida ou não estão sendo cumpridas as leis aprovadas nessa Câmara. Está em votação. Favorável, permaneça como estão. Os contrários, se manifesta. Está aprovado. Moção de aplauso a todas as bandas de bitinguenses pela realização de shows através de lives e pelas arrecadações em alimentos e dinheiro, de autoria do vereador Marlos Mancini. Está em discussão? Votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Está aprovado. Moção de aplauso ao Rotaract Club de Bitinga pela realização de ação solidária realizada nas redes sociais, arrecadando cestas básicas, leites, produtos de limpeza e higiene, para serem destinadas às entidades assistenciais do município. De autoria do vereador José Rocha. Está em discussão a moção de aplausos. Deixa aqui em aberto para todos os vereadores que queiram apoiar. É muito importante a gente estar dando esse apoio aqui a essas organizações que estão aí trabalhando em prol dos menos favorecidos. Votação. Se favorável, permaneça como estão, os contrários se manifesta. Aprovado. Moção de aplauso. Amor Exigente de Bitinga, a entidade Amor Exigente de Bitinga, pelos 10 anos de atividade completados em nosso município, no dia 30 de abril de 2020, de autoria do vereador Marco Fonseca.
Está em discussão? Com a palavra, vereador Marco. Senhor presidente, foi inaugurado em 2010, até hoje tem um amor exigente com as atividades em nosso município. 30 de abril de 2010, não esqueço desta data. Queria parabenizar todos os envolvidos. Eu era prefeito na época, cedemos o prédio lá do antigo Colégio Objetivo, ali na Avenida do Parque, e até hoje estão fazendo um brilhante trabalho em nossa cidade. Então, aqui, eu não poderia deixar passar em branco essa parabenização pelo excelente e brilhante trabalho que todos os membros do Amor Exigente de Bitinga e também geral de todo o país realizam. Está em votação? Favorável, permaneça como estão. Os contrários se manifestam. Está aprovado. E peço ao nobre vereador se poder estar assinando. Eu gosto de incentivar, assim, apoiar todos esses trabalhos voluntários que prestam nosso serviço, nossa cidade. Moção de aplauso à senhora Mari Silva pela comemoração do 5º ano de existência do Polo de Apoio Presencial do Centro Universitário Uninter de Bitinga, que aconteceu no dia 2 de maio de 2020. De autoria do vereador Marco Fonseca. Está em discussão? Votação. Favorável, permaneça como estão. Os contrários se manifestam. Está aprovado. Moção de aplauso ao deputado estadual Campos Machado pela emenda impositiva alinhada ao Plano Plurianual do Estado de São Paulo, PPA 2020-2023, destinado verba para Santa Casa de Caridade e Maternidade de Ibitinga. De autoria do vereador Marco Fonseca. Está em discussão. Com a palavra, vereador Marco. Eu queria aqui dizer que existem ainda outras emendas indicativas por parte do deputado, mas queria agradecer essa emenda impositiva, né, no valor de R$100 mil, deputado Campos Machado, que sempre ajudou Ibitinga. Também externar aqui o agradecimento, em nome dos vereadores do PSDB aqui, o Matheus e o Richard, ao deputado estadual Cauê Macris, que também enviou R$130 mil, e destacar duas questões nesta moção, deputado estadual Campos Machado. Destacar duas questões de vital importância. A primeira, já disse agora há pouco, que é sobre os R$2.100.000 que a senhora prefeita deve repassar para a Santa Casa de Bitinga com referência à emenda de minha autoria no orçamento e votada por unanimidade. A segunda questão, não poderia deixar de destacar, o árduo trabalho que o Dr. Marlos Mancini, juntamente comigo, conseguimos também para a Santa Casa, no importe de R$1.250.000, que serão enviadas para a Santa Casa, ou através de emendas impositivas ou de emendas indicativas. Né, a Santa Casa já recebeu as publicações, então não poderia deixar de destacar esse trabalho. São várias emendas de 150, de 200, de 250 mil, que eu e o Dr. Marlos Mancini corremos atrás e que será também destinada à Santa Casa de Bitinga. É uma ajuda, são todas elas para o custeio da Santa Casa. Então, além do plano de trabalho para a Santa Casa, para a UPA, para o pronto-socorro da Vila Maria, ambulatório de especialidades, tendo esses R$2.100.000 que sairão das contas aqui da Câmara Municipal, do orçamento da Câmara Municipal, que já está disponível a senhora prefeita enviar para a Santa Casa, mais R$1.250.000 destinados aí através de um trabalho árduo do Dr. Marlos Mancini, meu, mais os R$100.000 do Campos Machado e R$130.000 do Cauê Macris, a Santa Casa quase que dobra a quantidade de recursos recebida no ano de 2020. Isso é muito importante e nós nem sonhávamos com essa questão da pandemia quando corremos durante o ano de 2019 atrás dessas indicações. Então é isso, senhor presidente. Muito obrigado. Só pela ordem, vereador. É um requerimento, né? Não, é moção. Moção. Moção? Ah, tá. Moção de aplauso ao deputado Campos Machado. R$100.000 de emenda impositiva. Está em votação? Favorável, permaneça como estão. Os contrários se manifestam. A gente parabeniza todos os deputados, dependendo de
de qual partido que possa estar ajudando a nossa cidade. Está aprovado. Moção de aplauso ao senhor Antônio Carlos Sarmiento, pelos 27 anos da loja Sarbone, em Bitinga, comemorado no dia 3 de maio de 2020, de autoria do vereador Marco Fonseca. Está em discussão a moção de aplauso? Votação? Se favorável, permaneça como estão, os contrários se manifestam, está aprovado. Moção de congratulações. Envia moção de congratulações pelo transcorrer do Dia da Educação, comemorado no dia 28 de abril. Destinatário, senhor secretário municipal de Educação de Bitinga, a dirigente regional de ensino de região de Taquaritinga e o ministro da Educação, ministro da Educação do Estado de São Paulo, secretário de Educação do Estado de São Paulo, né? De autoria do vereador Marco Fonseca, que também é o ministro de Educação. Está em discussão? Com a palavra, o vereador Marco. Eu acho que, diante dessa pandemia, todo mundo se reinventou, inclusive na questão educacional. Então, existe aí uma parcela importantíssima do Ministério da Educação em Brasília, da Secretaria Estadual de Educação em São Paulo, mas, acima de tudo, das Secretarias Municipais de Educação. E eu falo em nome da Secretaria Municipal de Ibitinga, particularmente. E também da Secretaria da Delegacia de Ensino de Taquaritinga, que atende as escolas da rede estadual. E por que não dizer também das escolas da iniciativa privada, as escolas particulares, faculdades em nossa cidade, até aquelas que, porventura, têm aí os cursos à distância. Por que reinventaram? Não existe, a política não se faz em Brasília, não se faz na capital do estado, a política se faz em cada município. Por isso que eu sou municipalista. As coisas acontecem no município. E os professores, a direção de cada escola, juntamente com a Secretaria de Educação, acabam se envolvendo com os alunos e com suas respectivas famílias. Daí chegam a saber da necessidade de cada munícipe, acabam sabendo da necessidade de cada aluno e, automaticamente, consequentemente, da necessidade de suas famílias. Então, reinventou, seja com aulas através de canal de televisão, através de apps e aplicativos da mídia social, seja também com a distribuição de alimentos a esses alunos, como está sendo feito aqui em Bitinga para a rede municipal de educação. A rede estadual optou lá por R$ 55,00 por aluno, onde as diretorias de cada escola estão entrando em contato com os alunos da rede estadual de ensino. O município optou em dar um kit à alimentação. Enfim, fiz uma indicação também nesta manhã, falando justamente para que se comece a campanha do agasalho em nossa cidade, juntamente com essa distribuição do kit. Por que é importante? As pessoas não estão indo para as escolas. Então, antecipar essa campanha do agasalho e já começar a distribuir juntamente com o kit. Não existe quem conhece a realidade das crianças do que os professores e auxiliares de cada classe, de cada sala de aula. Então, é importante essa antecipação, essa parceria entre a Secretaria de Desenvolvimento Social, juntamente com a Secretaria do Município. Então, aproveito esta moção para parabenizar, porque não existe, não é fácil. O que nós estamos, não existe nada passado do que aconteceu com essa particularidade da pandemia. As pessoas estão dentro de casa, as crianças sofrem por ficar dentro de casa, né? Sempre costumo dizer que cada um está numa determinada situação financeira e automaticamente numa determinada situação psicológica. Então, é importante que nós tenhamos, e aproveito essa comemoração, né, do Dia da Educação para parabenizar todos e fazer também esses votos falando da indicação. Está em votação. Se favorável, permaneça como estão. Os contrários se manifestam. Está aprovado. Toda matéria lida será encaminhada de forma regimental
passamos para a tribuna livre dos vereadores. 5 minutos para cada vereador inscrito falar sobre o tema. Livre. Com a palavra, o vereador Marco. Bom, foram várias indicações desta noite, dentre elas manutenção nas praças da Vila Maria, Jardim Eldorado, Vila Isolina, Pacola, Paulo de Biasi. Surgiram também a entrega de kits, como eu disse agora, juntamente com a entrega de kits da merenda realizada pela Secretaria de Educação, que o setor competente da Prefeitura Municipal providencie de início a campanha do agasalho, que foi o que eu disse agora há pouco. Sugiro também à senhora prefeita, através do setor competente, que utilize o tempo do período de quarentena para realizar os reparos no asfalto em vários pontos da cidade, bem como a retirada dos matos, das guias e pintura das faixas de pare de pedestre em nosso município. Também indiquei à senhora prefeita para que utilize a arrecadação da taxa do CIP para substituir as lâmpadas queimadas em todo o município. Também a roçagem e limpeza urgente das áreas verdes localizadas nos bairros Jardim Natália, Alto dos Pinheiros, São Benedito e Santo Expedito. Solicitei também a manutenção de todos os aparelhos das academias ao ar livre instalados nos espaços públicos de nosso município. Solicitei a operação tapa-buraco nas ruas do bairro Jardim Taquaral e Paineiras 1, operação tapa-buraco nas avenidas Walter Piffer e Romão Fernando em caráter de urgência e também a operação tapa-buracos na rua Gabriel Vicenzo Delicato, esquina lá com a Isabel Zupolini, no bairro Santo Expedito, também em caráter de urgência. Fiz alguns ofícios, e é importante, dentre eles, a Polícia Militar, ao Ministério Público, a senhora prefeita e também a Polícia Civil de Bitinga, sobre as pessoas que estão morando, ficando de dia, de tarde e de noite, ali na Itálico João Moreale, ali próximo, no fundo, na verdade, do supermercado Salina. Ali as pessoas estão morando ali, está tendo muita briga, muita confusão, fizeram barracas, eles estão fazendo as suas necessidades fisiológicas na rua, com o calor vem o mau cheiro. Já vários moradores reclamaram, eu fui lá, tirei foto e realmente ali está muito complicado. Então depende ali de uma ação da Secretaria de Desenvolvimento Social de Bitinga e também das polícias militares e civil para conter a ordem naquele local. Vários vizinhos estão reclamando, várias pessoas que vão no mercado estão ficando com medo de sair daquele local e também encaminham o Ministério Público para acompanhar as devidas providências. A semana passada eu falei sobre a questão do relatório da SEI, estou acabando e essa semana ainda eu encaminho aos vereadores Tiago e Richard, que é o presidente da comissão. Então é isso que eu tenho para a tribuna desta manhã, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Aline. Obrigada, senhor presidente. Eu quero aqui tornar público... Deixa eu baixar. Eu quero aqui tornar público o projeto de lei que nós votaremos já já, o projeto de lei enviado pela senhora prefeita de convênios. Né? Nós votaremos em regime de urgência especial vários projetos, e o PLO 104, ele abre crédito adicional especial para complementar um recurso da saúde e também para complementar, abrir, né, o crédito para o recurso da reforma do terminal rodoviário aqui da nossa cidade. Eu quero dizer que foi um recurso que eu conquistei junto ao deputado federal Paulinho da Força, na ordem de 250 mil. Então, hoje, efetivamente, nós votaremos este importante projeto, haja vista que é um local, né, um espaço físico de grande fluxo de pessoas, importantíssimo, uma revitalização naquele local para a nossa estância turística. Então, eu gostaria aqui de deixar, né, esse comunicado a toda a população da nossa cidade. Eu, particularmente, estava ansiosa para a votação desse projeto,
Agora, porque quando a gente consegue, né, o recurso de um deputado, seja federal ou seja estadual, a partir do momento que a gente recebe a confirmação da liberação desse recurso, ainda existem outras etapas a serem cumpridas. E essas etapas, elas são lentas, morosas, devido à burocracia que envolve, né, as questões da administração pública, dos recursos públicos e, enfim. Então, eu me sinto lisonjeada de ter conseguido este recurso e ainda mais de ter conseguido, né, e ter conquistado a confiança do nobre deputado que transferiu esta verba no valor de 250 mil, que não é um recurso tão fácil de conseguir, né, da gente conseguir para o nosso município. Mas aí fica o meu agradecimento especial ao Partido Solidariedade e também ao nobre deputado Paulinho da Força, e também agradecer a toda a equipe, né, da prefeita municipal. Eu que o ano passado estive com ela pessoalmente na superintendência da Caixa Econômica Federal em Bauru, onde ela me convidou para testemunhar, né, a assinatura desse convênio que ela fez, e de garantir o recurso para a reforma do nosso terminal rodoviário intermunicipal. É importante porque esse recurso também, ele é oriundo do Ministério do Turismo, que é um recurso especificamente de apoio às estâncias. Então, eu me sinto mais lisonjeada ainda de ter trabalhado em prol da melhoria dessa obra, né, tão importante para a nossa cidade e desse espaço público que precisa, de fato, ter cuidado e carinho. Eu tenho certeza que esse recurso vai, enfim, ajudar na ampla melhoria que nós precisamos apresentar naquele local. Obrigada, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Carlos. Bom dia a todos, aqueles que nos assistem pelas redes sociais, nos ouvem pelo Complexo Rádio Bitinga, né? Grupo de Rosa de Comunicação. Nós somos, essa semana, até pegado de surpresa a respeito das inscrições das Casas Populares, que eu esperava que ia demorar um pouco mais, né? Ibitinga teve três períodos bons, onde se construíram muitas casas populares. Foi aí na época do prefeito Licínio Arantes, que fez a Vila Maria, muitas casas. Prefeito Roosevelt, muitas casas. E, por último, o nosso companheiro aqui, vereador Marco Fonseca, que fez muitas casas, embora ele não tenha sido privilegiado em entregar suas casas. Fez e não entregou, né? E nem culpa dele, nem culpa de quem entregou, mas foram feitos alguns sorteios, e as pessoas que ouviram a respeito desse sorteio nessa semana nos procuraram e fizeram algumas indagações. E dentre elas, que veio ao nosso conhecimento, eles nos cobram fiscalização no momento de entregar essas casinhas. Então, por incrível que pareça, eu estou com o edital aqui da CDHU. E nesse edital aqui, algumas das perguntas que me fizeram estão sendo respondidas aqui. Muitas pessoas que foram contempladas ali no Santo Expedito, na Vila Maria e também nas casas que entregou o ex-prefeito Roosevelt, eles tiveram direito nas suas casas e venderam. Logo em seguida, fizeram dinheiro fácil para gastar naquilo que não necessitava e hoje estão correndo atrás de uma casa popular. Uma vez que o aluguel Ibitinga hoje é muito caro. Mas uma das perguntas que eles me fazem, que as pessoas me fizeram na semana, é se vai ter critério quanto ao tempo de moradia das pessoas em Ibitinga. Isso é importante, porque muitas pessoas que pegaram casa de Ibitinga ficaram 6 meses na casa, foram embora, venderam as casas por preço de banana, e muitas pessoas que precisam de verdade não foram contempladas. Também tem aquelas pessoas que usam as casas somente para alugar,
pega uma casa, já tem sua casa, e aluga essa casa para fazer dinheiro mais fácil ou ter uma arrecadação melhor, para viver melhor. Não é certo, porque, no meu jeito de ver, muitas pessoas estão precisando de casa, tanto é que ontem, me parece, que foram feitas mais de 3.500 inscrições através do aplicativo. Aplicativo esse que muitas pessoas que não têm facilidade com a internet não conseguiram fazer. Tanto é que hoje a senhora prefeita colocou um grupo ali no pavilhão de exposição para ajudar essas pessoas a conseguir fazer a sua inscrição através do aplicativo. Mas o que me chama atenção aqui no edital é que vai ser feito o sorteio através, se tiver a pandemia, vai ser feito pela internet, né? E se tiver tudo normal, vai ser feito presencial, onde as pessoas vão ter acesso a duas senhas, né? Uma vai ser colocada na urna e uma vai ficar com a pessoa. E a pessoa vai poder contemplar de perto o sorteio. Eu espero que nesse sorteio seja feito na maior lisura, para que as pessoas que já foram contempladas, ou melhor, para que as pessoas que não foram contempladas ainda, que as pessoas que merecem de verdade receber sua casa, elas possam adquirir sua casa e morar nessas casas. Não fazer dessas casas objeto de uso para conseguir um benefício a mais, ou para fazer trocas, ou alugar, porque eu sei que tantas pessoas nos procuram, como procura cada vereador que está aqui nessa casa, e falam assim: vereador, eu quero tanto uma casinha e lá no Santo Espírito tem casa fechada. É verdade, eu passo por lá, eu ando por lá. Eu vejo as casas fechadas. Infelizmente, nós não podemos fazer nada quanto a isso. As pessoas que foram contemplar com aquelas casas lá, ou pessoas que venderam aquelas casas lá, eles fizeram uma coisa muito bem feita, um contrato de gaveta, e quando a Caixa vem fazer alguma coisa em prol para ver se tem alguma dificuldade, algum problema, as pessoas procuram o ex-proprietário ou a pessoa que foi contemplada lá, que tem o contrato, e ainda dá um dinheiro para essa pessoa ir lá e confirmar que a casa ainda é dela. Infelizmente, isso acontece, viu, vereador? Infelizmente, na nossa cidade, ainda acontecem essas coisas. Ou melhor, no nosso país, muitas vezes as pessoas criticam o político e dizem que o político é corrupto, mas ela mesmo se corrompe fazendo essas coisas. Vereador, posso terminar, presidente? Pois não, vereador. Então, essas pessoas, elas mesmas se corrompem fazendo esse tipo de ato. Espera um pouquinho. Peguei minha casa, vou morar na minha casa. Não vou alugar, não vou alugar, porque tem tantas pessoas precisando. Então, o CDHU agora coloca aqui que a pessoa tem que ter pelo menos 5 anos de moradia em Bitinga e comprovar, através de carteira assinada, isso é importante. Deveria ser mais anos, mas é 5 anos somente aqui, no edital. Isso é importante. E ele diz assim ainda aqui, que a pessoa tem que continuar com aquele aplicativo, o Caizala, para ter as informações constantes, ou diariamente no seu celular, daquilo que está sendo acontecendo até o sorteio dessas casinhas. Isso é importante. A pessoa colocou o aplicativo no seu celular, segura esse aplicativo para que ela possa ter informação diariamente a respeito daquilo que está sendo feito através do CDHU. Tudo isso é muito importante. Então, era essas as minhas palavras esta manhã, e eu fico contente, porque, embora sejam tão poucas casas, só ontem quase 3.500 inscrições, e eu acredito que vai chegar, quando o prefeito Marco Fonseca, na época, fez a inscrição, era 8 mil casas que precisavam. Ele fez quase 600, não foi isso? E foi isso, vereador? Quase 700. Quase 700. E hoje, por incrível que pareça, quando eu vou ali no Ibitinga, atrás do cemitério, Ibitinga 3, é isso, vereador? Isso. Bitinga 3, né? Quando eu vou ali, eu vejo casas fechadas e pessoas que estão somente usando aquilo ali para se beneficiar lá na frente. Então, infelizmente, isso aconteceu. Não foi culpa do prefeito, não foi culpa daqueles que entregaram, mas as pessoas usaram de maldade, sim. E nessas casas que estão aqui, são poucas casas, muito pouca casa, deveria ser muito mais. Mas pela burocracia, porque quando nós fomos ali no CDHU em Bauru, acho que foi eu, a vereadora Aline, o vereador Mira e José Rocha, nós vimos uma burocracia que é para se construir casa popular nos dias de hoje. Mas, mesmo assim, foram construídas 172 casas. E que essas 172 casas sejam famílias que verdadeiramente precisam sair do aluguel e que possam ser contempladas. Obrigado pela oportunidade. Passa a presidência ao vereador Marlos. Com a palavra, vereador Zé Rocha. Senhor presidente, bom dia a todos os vereadores que estão acompanhando pela
pelo nosso grupo de Rock de Rosa, comunicação, os Facebook, enfim. Eu tenho feito aí um trabalho de procurar ver algumas indicações minhas e fui ao encontro dela. Lá no Paulo de Bias, na rua João Marotti, eu fiz uma indicação faz tempo, pedi para o secretário de administração e ele falou que de prontamente que ia ser feito. Já se passa mais de 30 dias, eu passei por lá e continua do mesmo jeito. Então, peço uma atenção aí ao secretário de administração para que possa resolver a questão lá da rua João Marotti, no Paulo de Bias. Passei em frente da creche de São Benedito, eu ia fazer uma indicação, mas já peço aqui que façam a limpeza lá na creche São Benedito, e vai ser um motivo de um requerimento para essa semana, né? Saber quando realmente vai a retomada da creche. Porque nós estamos agora no momento de pandemia, como eu sempre falei, mas tem alguns trabalhos que precisam da continuidade. Logo vai ter aí, se Deus quiser, vai passar esse momento, e as atividades com certeza vai precisar ser contemplada, principalmente a creche São Benedito, a Framboyant, que eu vou fazer um documento pedindo informações dessas duas creches. Sobre as casas populares, como o Carlinhos já falou, seria necessário também que colocassem algumas pessoas, da mesma forma que o desenvolvimento social fez na questão aí do auxílio emergencial, mas que possa dar uma atenção àquelas pessoas simples que realmente todas perguntam, porque não tem um celular, como é que eu faço, que não tem um aplicativo, como é que o meu celular não abaixa, que possa dar um suporte para essas pessoas que realmente queira, que necessita de casas populares e que precisa fazer suas inscrições também. É interessante, eu vou adentrar um pouco sobre a questão da CDHU, mas como se fala em casa popular, quando eu vejo, não sei se isso é verdade, procede ou não, pessoas até de 5 a 10 salários mínimos que pode ser contemplado, não sei se isso é verdade, então se percebe que as casas não é para realmente, somente para aqueles que realmente necessitam, né, que vivem em vulnerabilidade, que seja casa de prestações baixas. Eu não sei se ela vai conseguir fazer aí um trabalho, aí, principalmente pessoas muito carentes, que realmente que estão, moram em setor de risco, que precisa ser contemplado também. Então, precisa sim, o nosso governador, que pudesse rever essa situação, principalmente se for verdade, essa questão da CDHU. Outra questão, andei lá no Maria Luísa 1, eu tenho vários pedidos feitos no Maria Luísa, principalmente de canaleta, revitalização de tabu-buraco, ali nas bocas de lobo, grades, algumas questões de limpezas, eu passei por lá e continuo prometendo que ia ser feito. Conversei com o secretário e não foram ainda iniciados. Espero que se inicia. Passei também em frente da escola, como a vereadora fez uma indicação, eu coloquei lá na Francisca Simão algumas questões de calçada, uma troca de alambrado, rede de ali na forraça, na área de alimentação, enfim. Então, solicitei que fosse feito esse trabalho lá também. Então, a semana que vem, estarei protocolando aqui um requerimento sobre a creche São Benedito e a Framboyant. E outras questões, eu aqui tenho acompanhado. Precisa também de fazer ao secretário de trânsito, fazer algumas pinturas, principalmente em algumas lombadas que temos na nossa avenida, que está precisando de pintura, na Cecília Casemiro de Amorim, lá no Santo Antônio, está precisando de pintura, sinalização. Então, tem pedido no Maria Luísa também, várias questões eu tenho colocado e feito esses pedidos. Então, eu estarei aqui trazendo para a nossa população algumas indicações que eu tenho feito e vou estar cobrando no setor competente para se realizar. E quero aqui parabenizar o Rotaract de Bitinga, que são jovens, que fazem um belo trabalho, inclusive, se não me engano, o vereador Piotto também faz parte, né, desse grupo, na qual desenvolveram um bom trabalho, e a todos aqueles que se empenharam em fazer atividades em prol das nossas entidades e da nossa população de Bitinga.
O Marco fez uma moção de aplausar a Mari da Uninter. Eu até pedi para ele se poder estar assinando, que é parabenizar a Mari, que está aí em Bitinga, vai fazer completando 2 anos de atividade. Que ela tenha sucesso sempre. E quero agradecer aqui ao Daniel, que mandou uma mensagem para mim, na contemplação dos R$100 mil do deputado Rodrigo Agostinho. Então, mais 100 mil, graças a Deus, alguns assim. Também parabenizo o Campos Machado, como o Marco mandou aqui uma moção de aplauso, a todos aqueles deputados que ajudam a nossa cidade. O momento agora é de união, não importa que partido, não importa a ideologia, os pensamentos, o mais importante é que possa estar ajudando os nossos municípios. É o que mais precisa atenção especial, tanto do governo federal, estadual e também dos nossos representantes, dos nossos deputados que estão nos representando ou em Brasília ou no Estado. Então, é muito importante que eles tenham esse olhar no município. Então, é daqui que saem todas as dificuldades, todas as benfeitorias e todos os trabalhos em prol da nossa população. Agradeço. É isso que eu gostaria de falar dos meus trabalhos. Retorno à presidência, o vereador José Rocha. Terminado o expediente, passamos para 15 minutos de intervalo. Pela ordem, senhor presidente, eu queria solicitar a dispensa do intervalo. O vereador Leopoldo pede dispensa do intervalo. O Leopoldo. Favorável. Aline. Favorável. Marco. Favorável. Piotto. Favorável. Matheus. Favorável. Richard. Favorável. Marlos. Favorável. Mira. Favorável. Carlos. Favorável. Solicito os senhores vereadores tomarem os seus lugares. Solicito o senhor secretário que verifique a presença. Vereador Aline. Presente. Vereador Mira, presente. Vereador Carlinhos. Presente. Vereador Zé Rocha. Presente. Vereador Leopoldo. Presente. Vereador Marco Fonseca. Presente. Vereador Marlos Mancini. Presente. Vereador Matheus Carreiro. Presente. Vereador Richard. Presente. Vereador Tiago Piotto. Presente. Havendo um número legal, passamos para a ordem do dia. Solicito o senhor secretário a leitura da matéria em pauta. Requerimento de urgência especial, inclusão na ordem do dia. Ao PLO 102, que autoriza o Poder Executivo a abrir créditos adicionais suplementares ao orçamento destinados à manutenção da Secretaria de Segurança Pública, Trânsito e Tecnologia e da outras providências. Requerimento assinado aqui por vários vereadores. Aqui tem as assinaturas dos vereadores para inclusão na ordem do dia. Do PLO 102/2020, está em votação. Sua palavra permanece como estão, os contrários se manifestam, está aprovado. Nomeio o vereador Leopoldo. Requerimento de urgência especial, inclusão na ordem do dia, do PLO número 105. Que autoriza o Poder Executivo a abrir créditos adicionais vigentes ao orçamento do Serviço Autônomo Municipal de Saúde, destinado à manutenção da autarquia e da outras providências. Também requerimento assinado aqui por 8 vereadores. É que o PLO número 105, tem aqui a assinatura dos vereadores para inclusão na ordem do dia. Está em votação para inclusão na ordem do dia, que autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir créditos adicionais vigentes ao Serviço Autônomo Municipal de Saúde. Está em votação. Sua palavra permaneça como estão, os contrários se manifestam, está aprovado. Nomeio o vereador Marco, como relator especial. Requerimento de urgência especial, inclusão na ordem do dia, do PLO, número 104, que autoriza o Poder Executivo a abrir créditos adicionais ao orçamento vigente. Destinados a serviços de saúde complementares, ao SUS,
e a reforma do terminal rodoviário intermunicipal de Ibitinga e da outras providências. Então, é assinado por 9 vereadores. Tem aqui a assinatura dos vereadores para inclusão na ordem do dia do projeto de lei, o PLO 104/2020. Está em votação. Favorável permaneça como estão, os contrários se manifestam. Está aprovada a inclusão na ordem do dia. Como relatora especial, a vereadora Aline Sartori. Requerimento de urgência especial, inclusão na ordem do dia do PLO 107, que altera a Lei Municipal 5.002, de 30 de janeiro de 2020. Assinado por 9 vereadores. Aqui o projeto de lei 107/2020, para inclusão na ordem do dia, com assinatura dos vereadores, que altera aqui a Lei Municipal 5.002, 30 de janeiro de 2020. Está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Está aprovado. Nomeio como relator especial o vereador Tiago Piotto. Presidente, no PLO número 102, que autoriza o Poder Executivo a abrir créditos adicionais suplementares, destinada à manutenção da Secretaria de Segurança Pública, Trânsito, Tecnologia e da Outras Providências, tem uma emenda da Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade, uma emenda modificativa. O artigo 2º do projeto passa a ter a seguinte redação. Artigo 2º. Os créditos adicionais suplementares descritos no artigo 1º, na quantia de R$ 49 mil, serão cobertos parcialmente com recursos provenientes das anulações das seguintes dotações orçamentárias. Apenas mudando o texto aqui. A emenda apresentada visa corrigir erro redacional que foi apresentado no parecer e que foi apresentado e apontado pela diretora financeira ao projeto de lei em questão. Diretora financeira, a senhora Fátima Johansen. Assina os vereadores da comissão, a vereadora Aline, vereador Mira e vereador Leopoldo. E já com o parecer do vereador Leopoldo, Gabriel Benetasso de Oliveira, nomeado como relator especial, ele verificou que o mesmo, com a emenda, número 1, ele é legal, regimental e constitucional nos termos do artigo 34 da Lei Orgânica do Município. Está em discussão a emenda. Da vereadora da Comissão de Orçamento, está em discussão a emenda. Aline? Favorável. Mira? Favorável. Carlos? Favorável. Leopoldo? Favorável. Marco? Favorável. Marlos? Favorável. Matheus? Favorável. Richard? Favorável. Tiago? Favorável. Agora o projeto de lei com a emenda, o projeto 102/2020, que autoriza o Poder Executivo a abrir créditos adicionais suplementares ao orçamento vigente aprovado pela Lei Municipal 4.976, de 11 de dezembro de 2019, destinado à manutenção da Secretaria de Segurança Pública. Aqui tem aqui um parecer do relator especial, Leopoldo Gabriel Menetasso, na qual ele assim exara com a emenda do projeto de lei, a tramitação sendo favorável. Está em discussão o projeto de lei, o PLO 102.
Discussão? Votação? Aline? Favorável. Mira? Favorável. Carlos? Favorável. Leopoldo? Favorável. Marco? Favorável. Marlos? Favorável. Matheus? Favorável. Richard? Favorável. Thiago? Favorável. Está aprovado. Parecer ao projeto de lei número 105 de 2020, que autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir créditos adicionais ao Serviço Autônomo Municipal de Saúde, aprovados pela Lei Municipal 4976, destinada à manutenção da autarquia Serviço Autônomo Municipal de Saúde e da outras providências. Com o parecer do vereador Marco Fonseca, nomeado como relator especial, verificou que o mesmo é legal, regimental e constitucional nos termos do artigo 34 da Lei Orgânica. Está em discussão o projeto de lei UPLO 105. Aqui tem o parecer favorável do Marco Antônio da Fonseca, o relator especial, também da Fátima Lohance, diretora financeira dessa casa. Enfim, está em discussão. Vereadora Aline. Favorável. Mira. Favorável. Carlos. Favorável. Leopoldo. Favorável. Marco. Favorável. Marlos. Favorável. Matheus. Favorável. Richard. Favorável. Thiago. Favorável. Está aprovado. PL 104/2020, que autoriza o Poder Executivo Municipal a abrir crédito adicional ao orçamento vigente, destinado a serviços de saúde complementares ao SUS e reforma do terminal municipal de Bitinga e da outras providências, com o parecer da relatora, a vereadora Aline Sartori, que analisou o projeto, verificou que o mesmo é legal, regimental e constitucional no termos do artigo 34, inciso 4º da Lei Orgânica do município. Está em discussão o PLO 104/2020, aqui com um parecer favorável da vereadora Aline. Está em discussão. Com a palavra, a vereadora Aline Sartori. Obrigada, senhor presidente. Eu só queria aqui, mais uma vez, dizer que esse projeto está contemplado o recurso oriundo do Ministério do Turismo para a reforma da nossa rodoviária, no valor de R$250 mil. E só para que a população saiba e entenda a complexidade de se conseguir um recurso de um deputado federal, seja ele federal ou estadual. Esse recurso, eu conversei com o deputado federal Paulinho da Força no final de 2018, senhor presidente. Então, eu conversei com ele, expliquei a situação deste local na nossa cidade, local que eu tenho carinho pela nossa rodoviária, né, vereador Carlinhos? Viajei para fazer faculdade, depois viajei para fazer minha pós-graduação, e quantas pessoas não recebem, né, não visitam a nossa rodoviária, não estão, né, nesse local diariamente na nossa cidade. Então, olha só, no final do ano de 2018, eu conversei com um deputado para ver qual a possibilidade de melhoria do local. Ele tinha acabado de ganhar mais uma eleição, aí ele falou que iria, né, ver a possibilidade de enviar o recurso.
No final de 2019, eu fui com a senhora prefeita até a Caixa Econômica Federal em Bauru para assinarmos esse convênio. Quer dizer, eu acompanhei a assinatura dela, né? E agora nós estamos votando esse projeto de lei, que é a abertura desse crédito para a nossa cidade, aí para ter todo o processo, né, de licitação e a execução da reforma em si. Então, olha só, já são quase um ano e meio, né, praticamente, para que a gente, de fato, consiga votar esse projeto em relação a esse recurso. E é isso, não apenas em relação a esta emenda parlamentar, mas sim em relação à emenda parlamentar que todos nós conquistamos ao longo desses 4 anos. Né? É por isso que, muitas vezes, a conquista de um mandato, às vezes, ela é transferida, né, para execução, para inauguração e para... E para projeto sempre, às vezes, nem na mesma legislatura, mas às vezes na próxima, devido à complexidade que é esses trâmites de emenda e recurso. Eu, particularmente, senhor presidente, vou ser bem sincera e clara com todos vocês, eu realmente não entendia muito bem esse negócio de recurso, de deputado, de emenda, porque às vezes a gente divulga que nós conseguimos, a gente tem um ofício, um número, né, da ordem de pagamento, muitas vezes, da tramitação que é feita, mas eu confesso que na minha cabeça nunca chegava, nunca vinha esse recurso e ficava aparecendo, né, muitas vezes, falácias ou enganação dos políticos em relação a esses recursos, mas eu posso garantir que não é verdade, né? Que são recursos que demoram mesmo para chegar até a nossa cidade e depois que esse recurso vem, depois de todo o trâmite burocrático que foi feito no governo federal ou no governo estadual, nós também temos os trâmites burocráticos aqui na cidade. Então, que a população acredite, né, que esses recursos, quando a gente divulga, que de fato demora um pouco, mas eles realmente sempre aparecem. Tá bom, senhor presidente? Obrigada pela escolha aí, por me deixar ser relator especial desse projeto. E parabenizo a vereadora, como os outros demais vereadores dessa casa, pelas emendas impositivas que tem conseguido com seus deputados. As pessoas, às vezes, faz uns comentários que talvez não tenham falta de conhecimento, né? Sabemos que o executivo tem, sim, uns contatos com os deputados próximos do executivo e tem os vereadores tem os contatos deles também com os deputados, né? Então, realmente é um recurso muito bom. Você veio aí vários pedidos de alguns vereadores. Carlinho foi um dos que também ficou ali pedindo para a questão da revitalização dessa rodoviária e outros demais vereadores, você foi um outro protocolo e você acaba aí vendo aí esse recurso chegando. Eu até vejo você com a ansiedade de chegar esse recurso, né? Porque a gente faz, a pessoa, o deputado entra em contato, estou enviando para a cidade, tal. A gente fica naquela espera, naquela expectativa, né? Será que vai vir mesmo, né? Porque realmente é bem moroso mesmo. Mas a gente fica feliz, importante que está aqui, vai ser apreciado pelo novo vereador dessa casa. É um valor que muito importante, que vai ser benéfico para a nossa população, principalmente a revitalização da nossa rodoviária, que tanto precisa. Está em votação. Aline? Favorável. Mira? Favorável. Carlos? Favorável. Leopoldo? Marco? Favorável. Marlos. Favorável. Matheus. Favorável. Richard. Favorável. Tiago. Favorável. Está aprovado. PLO 107, que altera a Lei Municipal 5.002, de 30 de janeiro de 2020, o vereador Tiago Piotto, nomeado relator especial, emitiu seu parecer. Analisou o projeto, verificou que é legal, regimental e constitucional, nos termos do artigo 29 da Lei Orgânica do Município. Está em discussão o projeto de lei PLO 107/2020.
Aqui tem um parecer favorável do vereador Thiago Piotto, que é o relator especial. Está em discussão? Votação? Aline? Favorável. Mira? Favorável. Carlos? Favorável. Leopoldo? Favorável. Marco? Favorável. Marlos? Favorável. Matheus? Favorável. Richard? Favorável. Thiago? Favorável. Está aprovado. Ofício da Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade, atendendo a solicitação feita em sessão por Vossa Excelência, para a Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade elaborar e apresentar a redação ao PLO 102, informamos que a redação foi elaborada e está sendo apresentada anexa a este para ser apreciada pelo Egrégio Plenário dessa colenda Casa de Leis, assinados pelos membros da Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Está aqui em votação a redação final do PLO 102. Aqui tem o da Comissão de Orçamento, vereador Mira, Aline e Leopoldo. Está em votação a redação final do PLO 102/2020. Votação. Se favorável, permaneça como estão. Os contrários, se manifesta, está aprovado. Passamos para explicação pessoal. 3 minutos para cada vereador inscrito falar sobre as atitudes pessoais dentro da sessão ou no exercício do seu mandato. Marco. Com a palavra, vereador Marco Antônio Fonseca. Bom, senhor presidente, quero ser rápido, breve. Agradecer o Carlinho pelas palavras dele e deixar aqui apenas falar sobre o que eu falei, que são as 44 casas do Santo Antônio, as 216 unidades do Ibitinga, antigo Ibitinga 3, e as 418 casas do Santo Expedito. Né? Quero lembrar também que esta casa, logo no início de 2017, a pedido do vereador Carlinho, fez uma comissão de assuntos relevantes para justamente sanar essas denúncias que teve das pessoas que não moravam lá, nessas unidades, tanto do Santo Antônio, quanto do Ibitinga, quanto do Santo Expedito. A comissão encerrou os pareceres, enviou para a Caixa Econômica Federal e dessa comissão iniciou vários procedimentos, inclusive algumas pessoas já tiveram ali um levantamento e perderam as casas que foram vendidas. Infelizmente, quem comprou também acabou comprando mal. Quem compra mal, quem paga errado, paga duas vezes, né? Quero dizer aqui que realmente foi construído pelo ex-prefeito saudoso Licínio Arantes da Vila Maria, também foi feito pelo Roosevelt, Santa Clara, Nova Ibitinga, Felicidade, Pacola, Anjo de Rosa, pelo Florisvaldo, as 295 casas do Santo Antônio, e também foi uma conquista do ex-prefeito Florisvaldo, as 172 casas que estão sendo construídas e que agora vai ter as entregas do Ibitinga E. Mas eu queria colocar duas coisas que vão ser discutidas na sessão da semana que vem. Uma delas é sobre um pedido de ADIM de uma lei que esta casa aprovou em 2017, a Lei Complementar 145 de 2017, que dia 6 de abril agora de 2020, teve um protocolo do Ministério Público, um pedido grande de ADIM de mais de 700 folhas, quase 800, para ser mais exato, 783 páginas, sobre o protocolo MPSP 29.0001.0047449.2018-61, como disse, um ofício de 6 de abril, que eu devo fazer um requerimento para a senhora prefeita para dizer se ela vai contestar essa lei complementar 145, que criou vários cargos, dentre eles o único que foi excluído foi o do secretário de Recursos Humanos do município. Também
falar sobre uma questão que foi publicada ontem, né? Eu estava acompanhando mais o Transparência Bitinga sobre da decisão anteriormente, sobre a questão do subsídio, do aumento de subsídio 2018-2019 sem lei. Foi aquele requerimento 492-2019 de minha autoria, que depois virou o MTR Resposta 588-2019, que teve, inclusive, aqui na tribuna, utilizando pelo secretário, até então secretário de governo, que acumulava imprensa, André Rassi. Então, só para completar, senhor presidente, naquela vinda na tribuna, eu alertei sobre esse parecer, sobre esse... Estava acompanhando, que é um pedido de 2013, né, que tinha sido alertado no TC de 2012 aqui de Bitinga. É uma discussão de Sorocaba, não é uma discussão de uma lei de Bitinga, mas que vale geral. A lei é inconstitucional, na decisão de Sorocaba, como eu disse, aplica a todos. Então, são de leis de 2013, 2015, dado Sorocaba, que reflete aqui em Bitinga 2018, 2019 e 2020. Então, farei para a próxima sessão também para saber quais serão as linhas que o Poder Executivo irá adotar, ou se vai se defender, ou se vai arrumar essa lei complementar. Então, é isso. Muito obrigado. Uma boa semana e peço que Deus abençoe Bitinga e que todos se cuidem. Com a palavra, o vereador Carlos. Só para completar a minha fala, que foi bem rápido o tempo, ainda contra as casas populares, deixando claro que hoje a prefeitura conta com um grupo de pessoas ali no pavilhão de exposição para ajudar aquelas pessoas que não têm facilidade com a internet. E também no edital aqui, eu falei e aqui no edital está escrito assim: atenção, verifique previamente se atende a todas as condições desse edital, uma vez que no momento da habilitação e não comprovação da informação prestada por ocasião do cadastro, implicará na desclassificação do inscrito. E se você fez inscrição pelo aplicativo Kaisala, mantenha instalado no seu celular para ter acesso a toda a comunicação sobre o processo e o atendimento habitacional de Bitinga E. Isso é muito importante. É explicação simples, mas objetiva, porque as pessoas, muitas vezes, com dificuldade, ela faz inscrição e com tanta ansiedade de pegar sua casinha, ela faz dá umas informações erradas. Então, tem que saber bem as informações que vão ser dadas ali, porque hoje, como tem a internet e hoje é tão rápido, as informações se cruzam depois no sistema e pode dificultar para a pessoa e a pessoa ser até desclassificada para participar do sorteio das casas. Uma vez que eu conversei com uma pessoa, diz assim, aqui em casa somos 5 pessoas e nós vamos fazer 5 inscrições. Eu não sabia disso. Eu vou falar para ela ter muito cuidado nessa hora da inscrição, porque talvez as informações que ela vai dar hoje, lá na frente, vai complicar ela. É somente isso. E eu também agradeço a Deus por mais um dia, por essa reunião aqui, dessa... como posso falar? Desse trabalho feito na sessão da Câmara. E que Deus abençoe todos os meus companheiros de trabalho, a cidade de Bitinga, nosso prefeito, os vereadores, todos aqueles que trabalham em prol da saúde de Bitinga, aqueles que estão à frente, dando a cara a tapa, encarando de frente essa pandemia, né? E aos funcionários aqui que sempre nos recebem tão bem, que nós sentimos em casa aqui dentro dessa casa de lei. Nada mais havendo a tratar. Oh, perdão. Quero falar só do aniversário desse mês, dia 10, a Márcia. Dia 11, a Rita e o Oscar. Parabenizo todos os funcionários dessa casa de lei que são aniversariantes deste mês. A sessão do dia 12/5 pode ser alterado para 19 horas. Vamos aguardar. Né? O decreto vai ter o dia 10, dia 12 pode ser que tenha alguma alteração. Então, vamos ficar nós atentos. Se acaso houver mudanças, com certeza pode ser às 19 horas. Se não, vai dar continuidade como estão. Nada havendo mais a tratar, dou encerrado os trabalhos referidos à sessão. Convoco os edis para a próxima sessão, que será realizada no dia 12/5. Um bom dia a todos, a paz e bem.